Oi, hambúrgueros! Eu sou o Paulo. Essa é a Juliana e esse é o canal dos Caçadores. E aí, Burger? É um dos maiores viralizados do Brasil. O maluco é brabo. Pois é, tem mais de 50 lojas, né? Tem loja pra caramba, loja pra chuchu. E... aqui no Rio tem quantas? Eu não sei. Acho que só Ipanema mesmo, a gente tá em Ipanema. Então tá vindo pro Rio agora, a gente resolveu vir aqui fazer um vídeo pra vocês. Eu acho que é a maior concentração de posts pagos da internet, do TikTok, do Instagram, do YouTube. Tipo, 99% é publi, mas o nosso não. Inclusive, eles já me chamaram aqui. Ai, que susto. Eu tive a moto assustada aqui no Rio. Se você procurar um vídeo deles na internet, vai estar escrito lá publi. É, o nosso, por nossa conta mesmo, e a gente vai falar a verdade pra vocês, então, porque viralizou, amigo. Viralizou, e aí? Vamos. Mr. M sabe. Mr. M revela. Aqui é bonito, gente. Olá, tudo bem? A gente tá muito acostumado. A gente tá muito acostumado a vir num lugar e aí é só uma parede bonita e o resto é tudo nada a ver, tudo feio. Aqui não, aqui tá tudo bonitinho, as cadeiras novinhas. Ó, eu comprar uma cadeira dessa pra gente pôr lá na nossa casa. Como te falar, essa aí combinaria, sabia? É, ela até que é bonitinha, né? Moderninha. Eu acho que essa combinaria mesmo. Ó, aqui. Bora aqui ver o cardápio, ó. Logo de cara, destaque para brincadeira, vamos lá. Eu vou perguntar pra eles os que mais saem, porque nos rios eu vi que eles têm o do queijo empanado, que é o que eles mais comem, que eu acho que é o... I don't know. Será que não tem no daqui? Será que é só em... Tem, pô. Tem várias opções, São eu também. São Paulo. Eu quero que os pickpockers comem pra falar se é aquilo tudo mesmo. Mas qual é? Você sabe? Eu não sei. Eu vi que tem esse bolinho de costela suculenta empanado, R$39. Ele é um que aparece em todos os rios. Esse cheese stick também, e a New York fries também, que isso é que tem costela, né, de porco. São as entradas que mais aparecem. Eu tô vendo o preço aqui, cara, as entradas não são baratas não, hein? A última lugar que a gente comeu a entrada era tipo R$69. A gente vai fazer o pedido, e eu quero fazer um pedido igualzinho dos pickpockers, hein? Vamos lá, tem até uma história. Olha, que Jesus segure a minha língua. Ixi. Porque depois eu saio de escroto. A pessoa faz coisa bem, depois eu saio de escroto na história. Vai entender esse povo, né? Deixa pra lá. Vamos provar. O New York Ribs, a entrada. O cheese stick. Ela tá comendo qual? Desculpa. É o cheese? Quer provar? Não, obrigada. A gente vai pedir, É o cheese. Minha conta que eu vou mostrar no final pra vocês. A gente pediu bastante coisa. Porque você, né, pede no caixa, paga e vai pra lá. E esse negocinho de rádio mata barata, sacanagem. Um pager. Bota um pouco, eu não pego um pager lá no Outback. É maneiro, né? Mas é maneiro pra contar bem cheio, né? Porque aqui não é muito grande. I've never really been the one who's worried. Dessa vez eu quis fazer um pouco diferente, então eu escolhi coisas que os pickpockers e os instagramers estão pedindo, que é esse New York, né? Vai que play in the left, the right, in the middle. New York Ribs, que é bolinho de costela suculento, empanado e crocante. E aí fala que é feito com a costela defumada na casa. Interessante que tem uns nomes americanos, né? É, e tem um negócio de uns países, né? Gente, aqui é bem barulhento, tá? Tô avisando porque, né, a gente aqui... Estamos usando microfone, gente. Tô usando microfone, mas mesmo assim é bem barulhento. Os instagramers dão uma esmagada, assim, eu não sei porque eles fazem assim, ó. É pra espremer o queijo. Eu não curto, eu faço assim porque eu acho bonitinho, ó. Eu não curto muito ficar esmagando a comida, porque eu fico com maior pena, sabe? Fico com pena quando os jurados do Masterchef destrói o prato. É horrível isso. É porque você não gosta de maltratar comida, você gosta de fazer carinho nela, né? Comidas são amigas, não são inimigas. Beijos. É diferente, uma defumação diferente. É, tem um tempero diferente, né? Eu não achei tão suculento como falam no cardápio. Vou ver no molhinho agora, né? Esse molho aqui é um barbecue? Não diz, mas parece ser meio agridoce e apimentado, não sei. Mas não tem muita pimenta, não. Deixa eu provar com a batata. Porque tem umas sementes aqui, mas eu não sei de que são sementes. Semente. Aqui, ó, deixa eu pegar um negócio aqui. É semente da pimenta, né, não? Não, pô, semente da pimenta é muito picante. Ele é meio agridoce, mas não consigo identificar o que é. Pega mais um, então, pra comer, pra você provar. Não deu pra identificar, né? Essa porção custa R$39,90. Ele tem um gostinho bem defumado, né? É bem defumado. Não é gostinho de costela, assim. É costela, mas é defumado. É costela bovina ou suína? Suína, é claro, suína, né? É.
Eu achei ele muito carregado no... Na defumação? Na defumação, e achei muito salgado também. Puxado no sal, sabe? É gostoso, mas realmente, é mais puxadinho no sal. Gostosinho. Comparado aos da Reva é melhor. O do Rafael, do Itaquá, gente, para pra pensar que fritura, né? Praticamente tudo que você frita fica gostoso. Acho que até uma barata frita vai ficar gostoso. Ah, não. Tá louca? Para com isso. Então, se tá frito e tá mais ou menos, achei mais ou menos. Agora vamos para essa batata. Essa batata eu achei super interessante. O nome dela é Italian Fries. É batata frita tradicional, crocante, sequinha. Tem queijo gorgonzola, cebola crispy e ela é finalizada com mel. Como é que a gente come com a mão mesmo? Com a mão mesmo. Ela tem tanta coisa em cima que eu acho meu que merecia um garfo. Filho, por essa, tá comendo na beira da rua. Não, não, é porque às vezes vem um garfinho mesmo. Vou comer assim então, ó. Vou comer assim então pra ver bastante coisa em cima. Dá pra ver que ela tem um crisp de cebola? É cebola e tem um gorgonzola aqui. E mel, é, dá pra ver bem o gorgonzola aqui. O mel também tá misturado. O mel tá mais na batata. Ah, meu Deus. Mel tá mais na batata. Eu adoro coisa com gorgonzola, eu gosto mesmo, mas às vezes não consegue equilibrar bem, sabe? Porque o gorgonzola é um queijo já muito salgado. Come! E que tem um gosto muito forte. Eu tô nervosa, forte. Quem não tá come. Nervosa. Ah, então tá bom. Achei gostoso. Boa. É um agridoce, né? É. Na hora que eu fui pedir, eu olhei aqui no cardápio uma coisa bem interessante, que eu vi que todo... Não sei se é interessante não, falei interessante por força do hábito. Chamou, né, sua atenção. Não, chamou minha atenção também não. Ué? É porque eu vi que nos stories e nos reels das pessoas que é patrocinado... Sério, gente, 99% é patrocinado. 1% não botou publi. É, te enganou. Mas sério, é muito post patrocinado. Não tem problema nenhum ganhar dinheiro com comida quando a comida é boa. Eu já falei isso pra vocês. O problema é a pessoa dar dica de coisa em lugar ruim falando que é muito bom. É, que eu acho que nem o caso aqui, porque eu acho que tá gostoso. E aí eu vi que todo mundo pede essa New York Fries, que ela tem um queijo de... Ela tem uma cobertura de Monterey Jack com cheddar inglês, costela de porco. Só que é uma amiga que falou com a gente, não sei se ela é a dona daqui, porque são 55 franquias. Ela falou assim, que e ela tá gosta abrindo do mais, agridoce, não. É. Então 55 funcionando, ainda tem mais pra abrir. É, ela é de São Paulo, né? É uma empresa de São Paulo, deixa eu ver. A batata dá uma bugada. Porque a cebola crisp parece que é costela, mas não é costela. Não bugou assim não? Tu não bugou assim não? Não, não, eu identifiquei de cara que era cebola crisp. Engraçado, o gorgonzola. Só que assim, você pegando desse jeito... Você pegando desse jeito aqui, você tá pegando só a batata com mel. Você tem que pegar com tudo que tem no meio. É por isso que eu peguei daquele jeito. Eu peguei assim, ó, tentando segurar tudo junto. É que eu não sou fã de gorgonzola pura. Eu gosto de mistura de gorgonzola. É, mas esse ele tá puro, mas tá misturadinho também. Não tá só purão, não. Tem uma mistura. Gostoso. Diferente. De repente a outra a gente ia gostar mais, né? A com cheddar, né? Mas pelo menos é uma opção diferente, né? É, porque batata com cheddar e bacon tem tudo que é lugar, né? Eu não aguento uns mais... bons, a maioria ruim. Gente, alguns eu vou ser bons. Sincera. Eu não aguento mais batata com cheddar e bacon. É. Mas é porque a gente comeu uns muito ruins também, né? Não é por isso. Eu tô de saco cheio mesmo. O do Outback, tu não tá de saco cheio. Você acha bom. Eu acho bom também. Lá não é cheddar. É, lá não é cheddar, verdade. Tá rindo, né? O Paulo que me contou a fofoca. Ele tá assim... Eu não sei se a loja aqui é nova, tá? Eu acho que é nova. Aí eu acho que ela tá sem som ainda, sem música, né? Sem caixa de som. Aí ligaram o som do lado da pessoa. Só que a caixa de som, eu acho que ainda tá meio improvisada. Aí a pessoa fica assim, ó. É meio caixa de som de celular, assim. Ela tá... Muito estridente o som, sabe? A pessoa fez assim, ó. Eu não suporto mais o que estão fazendo comigo. Aí ficou olhando o cara meio assim pro som. Mas é porque tá muito estridente mesmo, gente. A gente tá sentado aqui fora, porque lá dentro vocês não iam conseguir ouvir, entendeu? A gente tava lembrando, eu e o Paulo. Peraí, deixa eu dar uma olhadinha. O que acontece? Como o nosso Instagram tem um tamanho considerável, 572 mil, né, seguidores, às vezes eu vou gravar no lugar e eu vejo se a pessoa já me mandou uma mensagem. Ou então eu gravo, depois eu vejo se ela mandou alguma coisa, né? Aí eu fui ver que o Yay Burger já tinha me mandado algumas mensagens no direct. É engraçado que as empresas... Vou falar um pouco de bastidores pra você, gente. As empresas, às vezes elas contratam a empresa pra fazer o marketing dela. A empresa, ela em vez de pegar assim as pessoas mais conhecidas do ramo... Relevantes, né? Mais relevantes e... Mandar uma mensagem, oi, tudo bem, poxa. Gostaria de conhecer o nosso cardápio. Eles pegam e mandam uma mensagem padrão pra todo mundo, você tendo 500 seguidores ou você tendo 500 mil seguidores. Ou você tendo 5 milhões também. Ou você tendo 5 milhões, eles mandam a mesma mensagem pra todas as pessoas. Então, mandaram uma coisa pra gente, assim, muito sem sentido, que era assim, oi, vocês querem visitar o Yay Burger? Vocês podem mandar o Media Kit de vocês. Media Kit é como se fosse o teu currículo, do profissional da página. Para eles analisarem os números e verem se vale a pena ou não te convidar e eu te mandar alguma coisa. Aí eu fui e comentei assim, poxa gente, Media Kit para convite? Media Kit as pessoas pedem para contratar, entendeu? Para fazer uma publicidade paga, para ver ali, ah, quanto que você pede, está dentro do mercado.
Qual é o seu engajamento? Pra saber assim, quantos mil views você dá? Ah, dá tantos mil, ah, então dá pra pagar de X até X. Agora, pra um convite, entendeu? Não faz sentido a pessoa. Aí depois, a mesma pessoa. Eu acho que eles mandam pras pessoas, aí as pessoas vão lá e cobram, por isso que tem muito público. Começou a chamar a gente pra ir na inauguração de uma loja de Florianópolis. Como se a gente fosse de Florianópolis. Como se a gente fosse de lá. Então assim, oi, venha conhecer a loja de Florianópolis. Tipo, só que a gente é do Rio de Janeiro, a pessoa ela não entra nem pra saber de onde a gente é, sabe? Então, fica um trabalho mal feito. Vocês conseguem entender que é um trabalho mal feito? E vale lembrar que o nome do quadro é Viralizou. Então sim, a gente vai falar sobre viralização, a gente vai falar sobre marketing, vai falar sobre estratégia, vai falar sobre muitas coisas que estão acontecendo nesse momento atual de divulgação das empresas. Porque não deixa de ser um momento de divulgação das empresas, tudo isso que está acontecendo, TikTok, Reels e tal. Aí você pode pensar assim, poxa, Paulo, mas coitada da pessoa, ela não tem como saber. Gente, ela não está fazendo um trabalho voluntário, ela está sendo paga para fazer isso. Ela foi contratada. Ah, não é coitada. E não é barato não, gente. É o trabalho dela, que ela tem que fazer bem feito, porque, afinal de contas, ela está sendo bem paga para isso. Esquisito, sabe? Resumindo, para de ter pena dos outros, que ninguém tem pena de você não, meu amor. Vambora. Caraca, arrasou. Vamos lá, vamos comer esse aqui de queijo, ó. Vamos lá, palhetinho de queijo. Ele é bonito, né? Bem comprido, empanado bom, ó. É, o queijo já esfriou um pouquinho, né? Porque estava comendo as outras coisas. Ai, que bom, meu gosto. Acho que tudo que a gente comeu aqui até agora foi o que mais ficou gostando. Sério? Ai, quero provar, deixa eu ver. Eu esqueci de falar o preço da batata pra vocês, né? R$34,90. Eu não sei se muda de acordo com franquia, tá? Eu não sei se é padrão. Esse também é R$34,90. Tem um gosto de pastel. De queijo. Botando mel, né? Eles têm dois molhinhos, né? Tem um de mel e o outro não sei o que que é. Aqui eles têm muito esse lance de meio agridoce, né? Misturar doce com salgado, né? Eles fazem isso, pelo que eu percebi, em várias coisas aqui. O palitinho de queijo é muito gostoso. É bom mesmo. O cardápio deles... dos hambúrgueres, eles têm os nomes misturados de São Paulo, não, Milão, com Rockefeller. É, tem uns negócios de uns países aí meio misturados, Brooklyn. Não, pô, tem ó, Bronx, Brooklyn, tá Nova York ainda, Manhattan, tá, Rockefeller, tudo Nova York, Wall Street, Empire State, Soho, Queens, tudo Nova York. Mas aí ele tem o São Paulo, que é esse aqui que aparece em todos os rios em Big Poppers. É o que tem o queijo empanado, mas né? Mas ele também tem Milão, enfim. Aí esse aqui que a gente pediu é o mais famosão de todos. Ele é São Paulo, hambúrguer de Angus alto, 200 gramas, cheddar inglês, catupiry empanado, bacon artesanal crocante e maionese de alho no pão brioche. Molho bom, bem... maionese deliciosa. Olha isso aqui, gente. Gosto dos meus tempos de caçadores de hambúrgueres. Tem saudade desse tempo, a vida era mais simples. É verdade. A gente fazia vídeo, tinha menos haters. Sacanagem, vamos lá? Posso? Manda ver. Grandão, né? Teve que dar até aquela balançadinha pra poder aguentar. O hambúrguer tá fantástico. É bom mesmo. Tô doido pra experimentar, porque as entradas até agora eu achei mais ou menos. É bom desse jeito, de virar os olhos. Gente, tô muito surpresa. Chocada. É muito gostoso, sério. Pegue esse hambúrguer e vê o que você achou, cara, na moral. Vou ter que confessar pra vocês que eu não estava com grandes expectativas no hambúrguer, porque eu achei as entradas só ok. Não achei aquela entrada deliciosa, seja assim, ah, gostosinho. Mas a Juliana comeu e vocês viram, né? Meu Deus! Virando os olhos, cara. A Juliana não vira os olhos nem pra mim. Que maldade que você comeu. É bom desse jeito, de virar os olhos. Tá virando pro hambúrguer, entendeu? Vamos ver. Aí, vou te falar, tem tempos que eu não como hambúrguer gostoso assim. E não deixou empapuçado o catupiry, na minha Entendi. Opinião. É porque o catupiry tem que tomar cuidado. O catupiry, ele é pesado. O que você achou do bacon? Bonito. Bom. O gostoso, ele é mais fininho, mas não tem gosto de bacon de caixinha, não. Tem gosto de bacon bom, sabe? O pão é muito bom. Só o pão, meu amor, tudo. A carne no ponto. A carne fantástica. Tem um monte de molho aqui, né? Um monte de maionese. Ó. Tem maionese aqui, tem maionese aqui. O crocante mais o macio, mais o catupiry, cara. Muito gostoso mesmo. Pô, ele custa R$51,90, mas ele vale cada realzinho nesse hambúrguer, sério. Eu peguei um pedaço agora com bacon. Pô, e o aioli dele? O aioli não, molho de alho, maionese de alho. Dá vontade de levar um pra casa e comer, não dá? Vou colocar o bacon de volta aqui. Muito bom. Muito bom mesmo. De tudo isso aqui que a gente pediu, o hambúrguer é disparado melhor. E quando... é estranho, né? Porque
Às vezes o hambúrguer não é o melhor. É. Caraca, vai dar briga isso daí, hein? Tô todo sujo já. Eu acho que eu vou pedir um pra viagem, tá falando sério. Cara, que hambúrguer gostoso, olha isso. Tu tem que pedir um pra Magda também, levar aquela tá lá em vamos casa. Vamos pedir, que a Magda tá com os meninos. Vamos pedir um pra Magda? Uhum. Tem que provar o milkshake também. O milkshake é de Häagen-Dazs, gente. Ele também não é barato. É que não é muito barato, tá? Assim, ele custa R$25,90 de 300ml. O de 500 custa R$39,90 aqui o shake. Lá em São Paulo tem muito esse negócio de fazer coisas com Häagen-Dazs, né? É, aqui no Rio não. Aqui, porque, meu filho, nem que bom te dar. Häagen-Dazs é um sorvete muito caro, muito, muito. Tipo, um potinho desse tamaninho é R$40, R$30. Aí você imagina, pô, fazer um milkshake com esse sorvete, mas eles compram uns potões gigantes, sabe? Que com certeza não é barato, mas também sai mais barato do que comprar aquele potinho pequenininho. Milkshake é muito bom. É. Uhum. Dá pra sentir a diferença de gosto do sorvete de Häagen-Dazs, sabe? Muito bom mesmo. É muito bom. Eu sempre tive essa curiosidade, porque você, pô, milkshake, sorvete é sorvete, mistura com leite, dá pra sentir diferença. Imaginar que antigamente fazia milkshake com sorvete, que bom, né? Antigamente não, ainda fazem. Não, é, mas hoje em dia você sente a diferença, né? Parece uma sobremesa. Ah, é ruim? Não, não é ruim, gente, mas assim, quando você pede um milkshake, você quer uma coisa maravilhosa, não quer uma coisa só gostosinha, né? Senão você bebe refrigerante. Esse daqui, ó, é muito gostoso. Como é que é? É muito gostoso. É muito gostoso. Ah, sabe uma coisa que eu tava lembrando? Você sabe o que funcionava aqui do lado, ó? Porque aqui é uma rua bem movimentada de Ipanema, né? Apesar de ter essa grade aqui no caminho, é porque é a entrada de um prédio, tá vendo? Essa aqui é uma rua muito movimentada de Ipanema, que é um bairro muito badalado aqui do Rio de Janeiro. E aí tem um lugar aqui na frente, ó, que tinha uma boate antigamente. Você sabe que boate que era essa? É um filme que você adora. Sábado Alucinante. Sábado Alucinante, cara. Juliana, ela adora assistir Canal Brasil. Não, antigamente, hoje em dia não. É, hoje em dia não. Aí quando a gente começou a namorar direto, tava lá em casa, pô, vamos assistir Canal Brasil, vamos. Aí a Juliana ficava mostrando esses filmes. Sábado Alucinante, cara. Gente, era não muito é esse, legal. Não é esse filme que tem aquela história do Rogério. Rogério. Ninguém viu Sábado Alucinante, só a gente. Ah, tem, às vezes tem gente que assiste Canal Brasil também, a gente não sabe. E que filme é esse, gente? Deixa aí nos comentários pra gente, que a gente tá curioso saber se alguém se sabe. Se alguém que tá assistindo viu Sábado Alucinante, não pode procurar no Google. Comenta alguma coisa sobre o filme aqui que eu vou saber, porque eu já vi umas 40 vezes o filme. Não, pode procurar no Google também, mas tem que ter assistido o vídeo, entendeu? Assiste o vídeo e vem aqui comentar. É bom pra caramba, né? Maravilhoso. Para de comer, tem que deixar pra mim também. Viralizou, e aí, Juliana? O que, que você achou aqui do E aí, Burger? Quando eu comecei com minhas entradas, eu falei assim, ah, ok, legal, né? Mas quando eu comi um hambúrguer, foi muito, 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 muito gostoso. Ah. Nível, o segundo hambúrguer favorito da minha vida. E eu não esperava. Despretensiosamente, viemos pra Ipanema esperando só um viralizou, né? É. É, exatamente. Sempre surpreende. É, eu achei as entradas bem do mais ou menos, nada surpreendente. Ah, o milkshake é bom. Não achei barato as entradas, então assim, não pediria de novo. Mais um hambúrguer maravilhoso. Eu achei que o hambúrguer ia ser assim, igual as entradas, tipo, ah, vai vir qualquer coisa, sabe? Mas aí surpreendeu, tipo, hambúrguer maravilhoso. A gente teve um pequeno problema aqui, que a gente ficou aqui pensando muito, refletindo, se a gente conta lá pra vocês ou não, mas a gente optou por não contar. A gente não quer prejudicar ninguém, então a gente resolveu deixar pra lá. Fica um mistério aí no ar. É, foi um probleminha. Pra algumas pessoas é um probleminha. É. Pra mim é um problemão. Mas a gente preferiu deixar pra lá pra não prejudicar ninguém. A gente optou por, né? Enfim, mas então o hambúrguer é realmente muito mas gostoso. Mesmo com esse problema, compraria de novo, né? Compraria de novo, mesmo com esse problema, que pra mim é um problemão, ele continua sendo o segundo hambúrguer mais gostoso da minha vida inteira. Então, eu compraria de novo. Porque às vezes é um problema pontual, né? Se eu pudesse dar o selo só pro hambúrguer, eu daria o selo só pro hambúrguer. Então, né? Assim, se vier no E aí, Burger, não peça as entradas, peça só o hambúrguer, principalmente esse que a gente pediu, que era maravilhoso. É isso aí, gente. E já que ajuda você a economizar seu rico dinheirinho, não se esquece de apertar o vermelhinho e se inscrever no canal, que a gente vai ficando por aqui. E até a próxima!